Período da nossa história, nós tivemos um número tão grande de jovens e crianças na escola. É cada vez maior o nosso interesse e nossas apostas na educação como uma alternativa para resolver os mais diferentes problemas da nossa sociedade. Estaremos prontos para lidar com a quebra de alguns paradigmas da nossa sociedade atual? Será que sabemos quanto custa uma educação de qualidade? Que mitos devemos superar para qualificar? o debate em torno da área educacional. Eu acho que não tem alternativa para se propor um projeto de sociedade que não passa por prestigiar, valorizar e defender a escola pública. O Brasil não gasta pouco em educação, gasta mal. Eu acredito numa escola é, que saiba construir relações de confiança, saiba respeitar a divergência. Agora, essa escola precisa estar fortalecida. Nós temos uma revolução da memória atualmente em que qualquer suporte móvel, qualquer celular, torna você um gênio. Educação, tensões e tendências. Tema desta série do Café Filosófico. Paulo Freire, um dos nomes mais importantes quando se fala em educação, dizia: se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. São muitas as dúvidas e dificuldades que desafiam a implantação de uma educação de qualidade no Brasil. Quanto devemos investir? Onde podemos cortar? Quais são os recursos disponíveis? Qual seria o custo anual por aluno em cada etapa da educação básica pública para garantir ao menos o padrão mínimo de qualidade? Onde estão os principais entraves? Para ampliar e melhorar a qualidade da escola pública brasileira, Antes de tudo, é necessário conhecer e entender os principais desafios e demandas. que é uma escola boa? As famílias têm isso né, na sua cabeça, elas têm uma certa intuição. Né? Em geral, aquela escola que você chega, e pensando muito em escola pública também, mas vamos debater a particular também. Né? A prioridade tem que ser a escola pública, porque é onde mais de 80%. Né? no caso da educação básica e quando eu estou falando educação básica eu estou falando da creche né, até o ensino médio, né? quer dizer 80% da matrícula. Então é essa. Né? Nós temos que resolver também a particular que tem vários problemas, mas eu melhorando a pública eu acabo melhorando a particular. Né? Então, em geral o que, que as famílias entendem? Né? É aquela escola que está arrumadinha. Né? Uma questão central. As crianças gostam de ir para a escola. Né? Às vezes a gente fica inventando muito critério para medir qualidade, mas um ótimo critério é. O menino começa a ter resistência para ir para a escola? Opa! Né? Isso aí já pode ser um problema. Não faltar professor, né? que a gente sabe que é um desafio. Né? A... Uma infraestrutura adequada. Né? Mas qual é o grande problema, digamos, desse critério intuitivo? É que, de fato, surgem escolas que aparecem no cenário como escolas legais. Né, escolas diferentes, seja no público, seja no privado. E aí o que, que acontece? Essas escolas começam a atrair, em geral, quem que essas escolas começam a atrair? Exatamente aquelas famílias mais motivadas. Né, que Então elas começam a virar escolas que são boas, são escolas às vezes com boas notas, bom desempenho, mas são escolas que para, para serem boas, elas precisam de uma vizinhança não tão boa. Não sei se está clara essa ideia, que as elas começam a excluir. Né? Opa, você não vem. Né? Você não vem porque tua mãe não aparece na escola. Então, ou seja, esse critério intuitivo, que é um critério importante, ele tem um limite. Né? E esse limite também vale, às vezes, para o próprio sistema privado. Né? Porque, no caso do sistema privado, o que pesa muito é o desempenho né? em vestibulares. Né? Hoje a gente tem o Enem, né? que é um grande referencial. Né, considerado de qualidade na hora que os pais vão escolher os filhos. Então, o que, que algumas escolas particulares, eu diria mais espertas, começam a fazer? Elas começam também a selecionar seus alunos e criarem uma marca de fantasia com aqueles alunos selecionados. E aí elas vão ficar, fazer, ficar bem na foto, é claro. Porque nós vamos ver na sequência que a nota do aluno, na verdade, numa prova depende, uma parte da escola, mas depende muito do próprio aluno, daquilo que ele traz de casa. É. então, isso o que, que acontece? No mercado particular, que é muito competitivo, né, você cria uma escola com nome de fantasia, com CNPJ pequeno, com poucos alunos e faz bonito, só que na hora da publicidade, o que, que aparece? Não aparece só aquela escola, aparece toda uma rede de ensino. Só para dizer um pouco esse cuidado, né? eu estou tentando equilibrar os dois lados, que eu acho importante, tanto no sistema público quanto no sistema privado. Ou seja nós precisamos de critérios mais objetivos a intuição é boa é importante né? mas eu preciso de critérios mais objetivos e a gente tem um critério que aparentemente é objetivo né? que é o que vocês estão acostumados na mídia que é o quê é a nota Não é isso os alunos brasileiros brasileiros e do mundo eles estão acostumados a provas né? nós temos no Brasil a prova Brasil a provinha Brasil a Ana, né, que é o exame de alfabetização, já tem deputado querendo colocar prova para criança com seis anos de idade, né? Quer dizer. Aí temos o Enem, né, que é o outro grande exame, né, que adquiriu uma importância muito grande. Temos os vestibulares, que também, então, assim, os meninos e, e não bastam no Brasil. Aí nós temos os internacionais, né? Acho que todo mundo já ouviu falar no Pisa, né? onde o Brasil, coitado, sempre aparece mal na foto. E aparentemente, os exames são uma coisa muito tranquila, tá certo? Quer dizer? O exame é uma nota, eu pego o resultado dos alunos de uma escola e faço um ranking. Né? Então, aquelas escolas cujos alunos tiveram notas mais elevadas são escolas automaticamente o que? melhores. Né? Eu tenho, inclusive, algumas políticas que tentam associar um bônus para o professor né, a essa nota dos alunos. Em tese aparentemente justo. Qual é o grande problema desse critério? E aí bagunço o É que que os estudos mostram, de uma maneira geral, é que 70% da nota de um aluno, seja no vestibular, seja no Enem, seja na prova Brasil, está associado a fator extraescolar. Basicamente, o que a gente chama de capital cultural das famílias resumindo, escolaridade dos pais claro, então é isso quer dizer, resumindo, é a, é a disponibilidade de bens culturais, de um jornal em casa de um computador em casa né? uma coisa que pode parecer estranha para alguns, mas por exemplo quando a gente vai para conversar na, na periferia das cidades, muitas pessoas não sabem que uma universidade pública é gratuita né? quer dizer, algo que para uma criança de classe média quer dizer, ela desde que nasce, ela ouve falar no vestibular né? então, esse impacto isso é no mundo inteiro eu tenho que tomar um cuidado muito grande, porque muitas vezes o bom desempenho de uma escola não está associado ao trabalho feito por aquela escola, mas aos critérios de seleção que aquela escola adota. Né? Então, eu posso ter uma escola que tem uma nota baixa na prova Brasil, mais baixa que outra, mas está conseguindo fazer um trabalho melhor do que essa outra, com nota mais alta. Só que. O perfil dos alunos dessa outra escola podem ser alunos cujos pais, por exemplo, são na sua maioria analfabetos. Né? Então complicou o nosso negócio. Né? Aquilo que parecia simples, né? nós estamos ainda naquele pedaço de explicar o que é qualidade. Quer dizer, aparentemente eu tinha encontrado uma resposta fácil, a nota. O que a gente, o que eu estou problematizando com vocês é que a nota não é uma boa resposta. O principal avanço e foi decorrente da pressão dos pesquisadores, dos movimentos sociais ligados à educação foi a questão de sempre associar a nota a um indicador socioeconômico, né? porque o Brasil, o acesso à educação é uma coisa tão complicada que um mecanismo fácil de eu identificar a escolaridade do pai é ver o nível socioeconômico. Né? Há uma relação muito próxima entre nível socioeconômico e escolaridade. Por que que o Brasil, né, e os países da América Latina vão tão mal no Pisa? É que o Pisa, na verdade, foi um exame inventado pelos países ricos. Né? É um exame legal, ele o Enem copia um pouco, né? Quer dizer, não é aquela coisa de decoreba, né? É a coisa de uma de uma educação que ajuda a entender a vida, mas, quer dizer, na verdade, ele mede, ele ele também depende muito desses fatores extraescolares. Né? E por que, que os países da. Quem ia sempre mal no PISA? Era o Peru. Né? O México, né? porque o México já estava na OCDE, né? pobre, mas estava lá no Hemisfério Norte, né? então tava... era o primo o vizinho pobre né? dos ricos. Né? Quem sempre faz bonito? a Finlândia, né? a Coreia, são os países que sempre vão bem. E o Brasil entrou, brinquei para melhorar a situação do México, né? que o México era o último e virou o penúltimo. Né? Hoje estava tá um pouquinho mais misturado, mas o que, que explica esse baixo desempenho de países sul-americanos ou latino-americanos? Duas coisas que têm a ver com a escola, mas está muito além da escola. É que eles são pobres e desiguais. E aí eu entro no segundo fator que pesa muito. Eu acho que todos vocês, assim como eu, somos frutos de uma escola que tinha a turma A de adiantado e B de burro, né? Não tinha isso? Quer dizer, então é bom eu juntar os alunos melhores numa turma, né? E os, os alunos com mais dificuldades, né? E outra, porque o argumento é que eu poderia ajudar mais esses alunos. O que as pesquisas no mundo mostram é que é bom misturar, né? Se eu quero melhorar, e a questão aqui que nós estamos discutindo não é melhorar uma escola específica, mas é melhorar a educação de um país, né? Eu preciso ter sistemas mais... Inclusivos, mais misturados. A Finlândia faz bonito por quê? Primeiro porque é pequenininha, né? tem uma população menor que São Paulo. Então a vida fica mais fácil. Mas é bonita também por quê? É mais fácil também por quê? Porque ela é muito menos desigual que o Brasil. Né? Onde a desigualdade é grande, é muito mais difícil eu avançar na educação. Teve um relatório da Oxfam que tenta dar um retrato da desigualdade no Brasil. Tem um indicador que, para mim, é muito forte. Quer dizer, se eu pego uma pessoa que ganha um salário mínimo por mês, essa pessoa vai levar 19 anos para ganhar o que ganha por mês o segmento do topo da remuneração no Brasil. Tem outro indicador que eu também acho que ajuda a entender. Né? Eu pego os 10% mais ricos da população. E aqui também cabe uma observação, que a gente fala 10% mais rico, eu não estou nesse meio. Né? Nós estamos nesse meio, só para vocês terem uma ideia. Quer dizer, o Brasil é tão, é tão desigual, né? para você tá, só para eu dar o dado, né? se você tem uma renda acima de três salários mínimos, você está entre os 10% mais ricos. É claro que aí também tem aqueles que têm uma renda de 160 salários mínimos. Por isso que desigualdade no Brasil eu tenho que ir para o 1%, para o 0,1, né? para o 0,0,0,1. Né? Então, assim, só para ter uma ideia. Mas digamos o seguinte: eu pego o quanto do bolo fica com os 10 mais ricos e divido pelo quanto do bolo fica com os 10% mais pobres. Se eu tivesse um país absolutamente igualitário, daria 1 essa divisão, está certo? Os 10 mais ricos teriam mesmo que os 10 mais pobres, ou seja, não teria os mais ricos e os mais pobres. No Brasil, isso não existe no mundo. Né? Isso não existe. Mas, no Brasil, quando eu faço essa conta, dá 40. É a hora que eu vou dividir o bolo, dá 40. Se eu vou nos Estados Unidos, que não é nenhum exemplo de igualdade, dá 15. Percebe? Então, quer dizer, nós não estamos falando de sistemas políticos diferentes, é capitalismo. E se eu vou na Finlândia, essa conta dá 4. Né? Então, ou seja, aí nós chegamos em dois elementos que para nós pesam muito, que é a pobreza né? e a desigualdade. E a desigualdade ainda no Brasil atrapalha um pouco, não, atrapalha muito, né? atrapalha pouco, mas ela tem um segundo elemento que, pela renda per capita do Brasil, eu deveria ter, digamos, o um número esperado de pobres. É um número meio uma conta meio esquisita, mas assim, se eu comparar países com riquezas equivalentes e o que eu estou chamando de riqueza, eu estou pegando o PIB dividido pela população, seria de esperar que eu teria proporções equivalentes. Oh. Né? E quando eu olho o Brasil, o Brasil tem três vezes mais uma população na linha da pobreza do que países com mesma renda per capita. Ou seja, o, país, o Brasil não é um país pobre. Do ponto de vista do cenário mundial nós somos um país digamos remediado né? uma classe média baixa digamos assim no cenário do mundo só que nós somos um país com muitos pobres então isso ajuda a entender por que, que o Brasil porque às vezes a gente fala que tristeza faz muito faz feio mesmo no Brasil mas faz feio não necessariamente por uma educação ruim ele faz feio porque esses exames na verdade eles captam coisas que estão além do sistema educacional. Por isso é que não basta mudar o sistema educacional, que precisa ser mudado. Né? Nós precisamos mudar também a estrutura mais ampla do país. No próximo bloco. Nessa discussão de qualidade e custo, tem muita divergência, mas tem um consenso. Salas de aula, quadras, biblioteca, professores quanto cada um desses itens representa no orçamento de uma escola. E ao longo do tempo, quais têm sido os recursos públicos destinados à educação? Conhecer tudo isso nos ajuda a entender melhor a realidade e as perspectivas das escolas do Brasil hoje. Eu não posso comparar, por exemplo, uma escola de classe média de elite, tá certo? Com uma escola pública de periferia. Mas eu posso pegar, por exemplo, dentro do sistema público e também dentro do sistema privado, Escolas, digamos, que têm o mesmo nível socioeconômico né, de clientela e notas diferentes. Aí eu começo a tentar entender o que que... Espera aí, aí deve ter algo a ver com a educação. Né? Qual, Onde eu vou encontrar as boas escolas públicas? Porque a gente sempre pensa o seguinte, não, as boas são as particulares. Não, não sei se vocês sabem quem mais... Agora está mudando um pouquinho, mas quem mais aprovava... Na Fuvest, em termos de desempenho, o que, é que eu estou chamando de desempenho? Não é quem mais aprova, mas é quem mais aprova em relação aos inscritos, tá certo? Né? Porque as escolas particulares elas aprovam mais, porque também inscrevem mais alunos, tá claro isso? Né? As públicas aprovam menos. É claro que o desempenho das particulares é melhor do que as públicas, ou seja, elas conseguem aprovar proporcionalmente mais em relação aos inscritos que as públicas. Mas o único segmento que tem um desempenho totalmente fora da curva são as escolas técnicas federais. Quando eu olho os rankings do Enem, por exemplo, né, que aí o foco é o, os alunos na faixa dos 15 anos, né? O que, que eu vou ver? Eu vou, vou encontrar algumas escolas técnicas, alguns colégios de aplicação, né, que estão lá em cima, estão fazendo bonito, com uma clientela proporcionalmente bem menos elitizada, tá claro? Do que a clientela das escolas que, em geral, fazem bonito. Não sei se está claro. Então, um lugar que vale a pena a gente olhar é para essas escolas. Então, o que que, a, o que que essas escolas boas têm? Né? Principalmente as escolas boas, que, vamos dizer o seguinte: não atendem os mais pobres, mas também não atendem os mais ricos. Em geral, são escolas com uma boa infraestrutura, tem laboratórios, não é isso? Tem, em geral, isso oscila muito, mas uma manutenção adequada. E tem um elemento, gente, que é esse é o grande nó em educação e que nós todos acho que também sabemos intuitivamente. Né? Muitos de vocês estão aqui, fizeram faculdade, fizeram universidade em função de um bom professor. Né? Esse é um consenso. Nessa discussão de qualidade, custo, tem muita divergência, mas tem um consenso: professor faz a diferença. Você dotar uma escola com uma estrutura né, boa, isso não representa mais do que 10% do custo. Né? O caro em educação é gente. Educação é gente: professor, é diretor, a merendeira também é fundamental. Né? Muitas vezes, quem conhece os alunos pelo nome é a merendeira na escola. É um inspetor de aluno, né? aquele inspetor que às vezes quer puxar a orelha do aluno, mas que conhece o aluno pelo nome. Então, escola é gente. E muitas vezes, a, a grande economia no sistema público, como eu não tenho muito como economizar no pessoal, quer dizer, eu tenho também, eu achato salário. Então, muitas vezes, quando eu olho uma escola pública, uma escola particular, é o que é que eu vou ver? A escola particular está pintadinha, está arrumadinha, né? Isso é barato. Né? E geralmente um sistema público, o prédio começa a cair, começa a dar goteira, né? Eu tenho laboratório, né? Quase todas as escolas públicas do Brasil têm quadra coberta. Só que aí a quadra fica trancada. Quer dizer, com pouco dinheiro eu conseguiria, se eu pudesse todo ano dar uma pintura, dar uma reformada, isso aí não é 1% do que eu gasto, né? Agora, o nó realmente é professor. Né? E aí, o que que a gente tem? E vocês sabem, acho que melhor do que eu, a desvalorização do professor no Brasil. Né? Quer dizer, é muito comum se falar do passado, né? quando o professor era uma figura muito valorizada. Né? O Estado de São Paulo, até, eu acho que dá para dizer, até o final da década de 50, né? aquela ideia de que o professor ganhava, que ganhava um promotor, né? era uma profissão de respeito. Né? E, e também a seleção, era, era concorrido. Né? Para vocês terem uma ideia, eu fiquei sabendo isso, não sabia, o concurso para professor naquela época, ele tinha que dar uma aula realmente para uma turma né? com a banca fazendo perguntas. Hoje na universidade, por exemplo, quando você vai selecionar um professor na universidade, você não pode fazer pergunta, porque senão o judiciário pode achar que está vendo ali alguma subjetividade, alguma perseguição, né? então assim, só para ter uma ideia. Quer dizer, então, o que, que aconteceu com o Brasil? O Brasil, né? A partir da década de 60, ele sofreu uma grande expansão na, na, na oferta. Né? É impressionante, né? quando eu olho o atendimento no, no Brasil. A gente avançou na legislação, né? expandimos, né? mas da mesma forma que nós expandimos, nós desvalorizamos. Né? E aí tem a ver com a questão do financiamento, porque foi exatamente no período da ditadura militar, né? que foi a grande expansão, a grande urbanização. E que a gente tirou da Constituição Federal uma coisa que é fundamental, que é a garantia de um percentual da receita de impostos para a educação. Né? Acho que todos sabem, a Constituição hoje estabelece que no mínimo 18% daquilo, dos impostos que a União arrecada e 25% do que estados e municípios arrecadam, tem que ir para o ensino. Né? Essa é uma conquista de 34%. Né? Ela Sempre que, o Brasil, aí, sempre que vivemos ditadura, caiu. Veio a ditadura Vargas, caiu. Aí recuperamos e na Constituição de 46. Aí veio 64, cai de novo. Né? Agora temos de novo. Só que caiu de novo agora, porque teve a famigerada Emenda 95, a Emenda Constitucional, não sei se todo mundo está acompanhando, né? que cria o um novo regime fiscal e diz que isso, essa regra não vale mais para o governo federal. E, obviamente, se o governo federal não cumpre, o que que estados e municípios vão dizer? Se a União não faz, o que, que eu tenho que fazer? Né? Então, é um pouco isso que nós estamos vivendo. Então, esse foi o desafio do Brasil. Quer dizer, nós tivemos uma, uma política de expansão, né? Na, foi plena ditadura militar, que a escolaridade passou para oito anos, né? era quatro. Né? Depois virou o primeiro grau, né? acabou a admissão, né? primeiro e segundo grau. Hoje nós conseguimos, ah, na, na Constituição, a obrigatoriedade é de 4 a 17, então dá para sentir, né? nós saímos de 4 de obrigatoriedade. Né? Hoje nós estamos com 4, 14. Né? Ainda temos que garantir, não garantimos. Não, mas avançamos bem. Então, o que, que aconteceu? Nós tivemos uma enorme expansão sem dinheiro. E aí a gente criou um pouco aquele momento que, na realidade, por exemplo, o Estado de São Paulo é muito conhecido. Né? Aquela escola, aquele ginásio. A gente viu ele perder o professor, né, ele foi perdendo a sua importância, a sua valorização. A gente chegou a ter no Estado de São Paulo, na rede estadual, às vezes, quatro turnos diurnos. O noturno disseminou. É claro que o noturno tem um elemento importante, que é para o trabalhador. Né? Mas vai ver a possibilidade de um aluno noturno, por exemplo, entrar numa universidade. É muito baixa. Né? Hoje está diminuindo a matrícula do noturno. isso Tem um lado positivo, né? É claro que precisamos ver se os jovens não estão ficando fora da escola. Né? Então essa realidade, quer dizer, que gerou, digamos, um pouco essa sensação generalizada e que tem base, né, de que uma, a, a, queda da a chamada queda da qualidade é a desvalorização do professor. No próximo bloco. Eu acho que a gente tem que sair da armadilha da prova. Exames vestibulares. Fico pensando no enorme desperdício de tempo, energias e vida. Os que tirarem boas notas entrarão na universidade. Nada mais. Dentro de pouco tempo, quase tudo aquilo que lhes foi aparentemente ensinado terá sido esquecido. Não por burrice, mas por inteligência. O corpo não suporta carregar o peso de um conhecimento morto que ele não consegue integrar com a vida. Uma boa forma de se testar a validade desse sofrimento enorme que se impõe aos jovens seria submeter os professores universitários ao mesmo vestibular porque os alunos têm de passar. Estou quase certo de que eu, e um número significativo dos meus colegas, não passaria. O que não nos desqualificaria como professores, mas que certamente revelaria o absurdo do nosso sistema educacional. Eu tenho, digamos, o caminho para uma educação de qualidade? Eu diria que temos. Né? E eu sempre olho, eu gosto de olhar, vocês podem achar que eu estou insistindo muito na rede técnica, federal ou estadual, mas por que, que eu gosto? Porque quando a gente foca muito na, na escola privada, como qualidade, quer que é que tem um o melhor desempenho, na verdade, o que, que essa escola faz? Ela prepara para o vestibular, não é isso? E o que que a lei fala da educação? É formar um cidadão, né? É claro que eu não formo um cidadão sem português, sem matemática, né? Sem física, né? Mas eu preciso pensar que matemática eu estou trabalhando, que física eu estou trabalhando, que química, né? Em que aspecto e por que que eu gosto da, das escolas técnicas? Porque elas não são escolas que estão ali para preparar para o vestibular, não é isso. Elas preparam para uma profissão, né? Preparam para a vida. Mas elas têm um ótimo desempenho também no vestibular. Né? Ou seja, as, dá para conciliar. Né? Por isso é que eu não gosto muito de olhar para a escola particular, porque a escola particular primeiro, ela trabalha com um aluno muito selecionado, né? Um aluno que tem uma pressão familiar muito grande, né? Porque é caro, né? E só tem um objetivo, né? Que é um baita de um objetivo para aquelas famílias, que é, né? colocar ó, esse menino num curso superior de qualidade. Então, por isso que eu gosto de pensar nessa rede. E, e um exemplo internacional interessante é a Finlândia, né? porque a Finlândia é sempre a queridinha. Né? E o que, que é legal da Finlândia? Eles não ficam preparando os meninos para fazer prova. Ela tenta formar o jovem, ela né? tenta dar uma boa formação, ela tenta atender o aluno na sua autonomia. E o subproduto é que eles vão bem nas provas. Né? Então, eu acho que a gente tem que sair da armadilha da prova. Quer dizer, resumindo, o que, que é uma escola de qualidade? É uma escola com uma infraestrutura. A escola não pode ser muito grande, né? escolas grandes são mais complicadas. Né? Elementos centrais: eu tenho que ter equipamentos, eu tenho que ter um, laboratórios. Né? Mas, não, por exemplo, em geral a gente tem biblioteca nas escolas brasileiras. Só que elas, não sei se vocês sabem, elas não podem se chamar bibliotecas, porque para ter uma biblioteca escolar eu preciso ter um bibliotecário e nós não temos um bibliotecário, aí entra o jeitinho, o que, que a gente chama, sala de leitura, né? E trabalhamos com geralmente com os chamados professores readaptados. O que, que são esses professores? São professores que exatamente, em função da baixa remuneração, né, Eles não é, a, acabam tendo, é, desculpe, baixa remuneração associada, que o que que gera baixa remuneração? Ampliar a jornada, ampliar a carga de trabalho, né? seja na educação, seja fora. Então o que que acaba acontecendo? Acaba adoecendo, né? E acaba não tendo condições de trabalhar em sala de aula. Então aí eles passam a ser professores que vão auxiliar na cantina, vão auxiliar, né? Ou seja, deixam de fazer aquilo para o qual se espera que eles sejam formados. Então eu preciso ter gente, né? E preciso atrair gente. E essa é a grande diferença, né? Como eu quem hoje procura a licenciatura? Né? Pode ser que tenhamos pessoas aqui da licenciatura. Né? Licenciatura, para quem não sabe, são os cursos de formação de professores nas universidades. A pedagogia é uma licenciatura, tem em química, em física. É onde se formam esses professores. O que, é que a gente vai observar nesse curso? Não é que não sejam bons alunos, são bons alunos, mas são alunos com mais dificuldade. Né? O vestibular das licenciaturas são com menos candidato por vaga com menos com notas de corte mais baixos, né? Isso é um problema não, só que as universidades então precisariam trabalhar mais. Se eu vou nos países onde a educação é diferente, o que que eu olho? Formar professor é coisa de pós-graduação, né? Se eu vou para Finlândia e Coreia, é pós-graduação. Quer dizer, eu vou pegar as melhores notas do ENEM deles, né? E quem vai formar esse professor? É o governo, é o Estado, é uma, é uma, é uma política de Estado a formação do professor. O Brasil é um pouco o contrário, né? O Brasil, o que, é que o Brasil faz? Ele forma muito professor e aí sempre vai ter alguém disponível para ganhar pouco, né? Infelizmente essa é a realidade, né? Aí vocês podem dizer, Zé, mas eu li no jornal que faltam professores e é verdade, faltam professores, né? E é muito comum também você ter o professor de uma disciplina dando aula de uma disciplina para a qual ele não formou. Aí eu fiquei curioso e fui fazer um estudo. E fui ver o seguinte. Quantos professores formados tem no Brasil? Fui por área. Física era o grande gargalo. Né? Física é um gargalo no mundo. Nos Estados Unidos faltam professores de física. Por que que faltam? É... Aí eu falei, será que falta mesmo? E eu fui contando quantos formados, tá certo? Quantos professores formados em física, em geografia? E o que é que eu constatei? Tirando física e química... Que hoje já foi resolvido em termos de oferta, não faltam ]half. professores. Ou seja, eu tenho gente formada para dar aula de tudo em Brasil, em qualquer área. É claro que às vezes o cara está em São Paulo e eu preciso de professor no Amapá. Então, digamos o seguinte, mas só que em cima de um diagnóstico errado, que é a ideia de que faltam professores, o que, que o Brasil começou a fazer? Relaxar na criação de curso de formação. Né? Qual é o um, um grande vazão hoje de formação de professor? Educação à distância. Eu sou muito crítico à educação à distância na formação inicial. É, eu acho que a educação à distância cumpre um papel fundamental na formação continuada. Eu já sou um profissional formado, eu já tenho maturidade, perfeito. É, são mais de 2 milhões de vagas, gente, de cursos de licenciatura à distância. Quer dizer, aí eu, falo, eu comento com vocês. Se a remuneração é baixa, quem irá aceitar essa baixa remuneração? O professor mais qualificado, né? O meu sonho agora era ver o seguinte, quantos professores de física trabalham no Banco do Brasil, na Receita Federal, porque é um pouco isso que ocorre, né? Quer dizer, eles acabam buscando, não é que pague muito mais, né? Como é que é essa coisa de pagar professor, né? No mundo não há muita diferença entre profissionais com o mesmo nível de formação. Ou seja, os professores ganham mais ou menos o que ganham profissionais com o mesmo nível de formação. No Brasil, para equiparar teria que ser um reajuste da ordem de 70%. Eu diria que tinha que dobrar, né, para resumir. Hoje, para vocês terem uma ideia, um professor formado em nível superior, ele ganha mais ou menos o que ganha um segurança, um caixa de banco ou um policial militar. Né? E não estou desvalorizando essas profissões, mas são, eles também ganham um pouco, mas são profissões que não exigem formação nem em nível médio. Né? Um professor da educação infantil, né, formado no normal, o né, antigo normal, né, o magistério, que é o que a lei exige, ele tem uma remuneração na faixa dos profissionais de higiene, limpeza, né, manicure, é esse o nível. Então, por isso é que eu falo: se não mexer nisso, eu não vejo muita saída. E tem uma pesquisa que fazia a seguinte pergunta né, para alunos do ensino médio, público e privado: O que, que aconteceria se você chegasse em casa e falasse para sua família: Ó, oh, gente, eu quero ser professor? As respostas são né, algumas cômicas: né, eu ah, dizer que eu tinha fumado maconha. Né? Ele dizia o seguinte. Só minha avó ia aceitar, porque vó aceita tudo. E, e o que é muito triste é que os depoimentos, digamos, mais desestimuladores dessa opção vinham de filhos de professores. Na linha, quer dizer, você viu o que eu pastei, o que eu sofri, né? Você quer passar por isso de novo? No próximo bloco. E como é que eu resolvi as desigualdades um pouco no Brasil? É fundamental diminuir a distância entre o que se diz e o que se faz, até que, num dado momento, a tua fala seja a tua prática. Essa frase do educador Paulo Freire nos provoca a pensar que movimentos precisamos fazer para que a escola de qualidade em nosso país não fique mais só nas diretrizes, no discurso, mas que se torne realidade. Houve um esforço muito grande, né, liderado por uma, uma entidade que articula várias entidades da, do campo da educação, da sociedade civil, não sei se já ouviram falar, que é a Campanha Nacional pelo Direito à Educação. É, eu recomendo que vocês procurem depois aí na internet, né, chama Campanha Nacional pelo Direito à Educação. A campanha começou em 2002, 2003, a discussão do custo aluno qualidade. Quer dizer, qual que era a ideia do custo-aluno qualidade? Era dizer o seguinte: o que, que seria essa escola de qualidade, tá certo? O que, que essa escola teria que ter? E o passo seguinte é o tema dessa palestra, ou seja, quanto custa essa escola? A metodologia também é intuitiva, né? A gente usa a ideia do, dos ingredientes de um bolo, tá certo? Quer dizer, eu vou fazer um bolo, eu posso fazer um bolo básico, né? E a primeira ideia da campanha era fazer o bolo básico, o caqui. O que é o caqui? Além de um nome de uma fruta gostosa, né? custo-aluno, qualidade inicial. A ideia do caqui é aquele básico que toda escola teria que assegurar, tá claro? Ou seja, e o que seria esse básico discutido pela campanha com educadores, com professores, com diretores e pesquisadores? Não sei se vocês concordam. Toda escola teria que ter uma biblioteca, né? Teria que ter um laboratório de informática, teria que ter um laboratório de ciências, teria que ter um espaço do Grêmio, não é isso? Porque a gente diz que os meninos estão despolitizados. É claro que eu posso ter um espaço do Grêmio e não adiantar, mas ajuda. Né? Eu preciso ter espaço para reuniões, para apresentações teatrais. E como eu disse para vocês, isso não é caro. Né? A gente acha que isso é muito caro, mas não é caro. Né? E preciso ter condições adequadas de professor. Isso é mais caro. Né? Então nasceu o famoso caqui nesse caminho. O Caci virou um parecer do Conselho Nacional de Educação recomendando, ou seja, assegurando que todas as escolas tivessem esse patamar básico de qualidade. Ele estabeleceu um valor. Esse valor é relacionado com o Fundeb. O Fundeb é algo que a gente demandaria muito tempo, mas é dentro do nosso tema de financiamento. Eu tenho muita desigualdade, por exemplo, entre por exemplo Campinas eu acho que vocês concordam tem muita diferença entre uma escola estadual e uma escola municipal né mesmo ensino fundamental e no Brasil eu tenho diferença entre os estados o Fundeb foi um esforço importante de tentar reduzir um pouco essas diferenças né misturando um pouquinho o dinheiro de estados e municípios né os mais ricos nunca gostam né porque vão ter que dar um pouquinho aqui e como é que eu resolvi as desigualdades um pouco no Brasil o governo federal, por exemplo, entra nos, nos estados mais pobres. Né? Foi um avanço? Foi. Mas só para vocês terem uma ideia: em creche, o Fundeb garante o um mínimo. Só que o mínimo que a gente calculou pelo Caqui é três vezes o que o Fundeb dá hoje. Nós precisamos investir mais em educação. Né? O CACI, hoje, está no Plano Nacional de Educação. Que é uma lei né, que foi aprovada em 2014, que estabelece a cara da educação brasileira por 10 anos, 2014-2024. Né? Estabeleceu que o Caqui tinha que ter entrado em vigor em 2016. Opa! Já passamos. Né? Então já acendeu uma luzinha. Não é fácil, gente, fazer ampliar o gasto com a educação. Né? O gasto com a educação no Brasil ampliou nos últimos anos, em parte por uma melhoria do esforço do governo federal mas principalmente porque a economia cresceu. A educação depende dos impostos, os impostos dependem da economia. Né? Então, quando a economia cresce, os impostos crescem e a educação vai ter os seus 25% e 18%. Né? Bom, hoje, o que, que o Plano Nacional definiu? Que o Brasil, até 2024, teria que atingir um patamar de 10% do PIB na educação. Será que é muito? Será que é pouco? Quanto que ele gasta hoje, né? Vamos começar a perguntar, quanto que ele gasta hoje? Hoje ele gasta 5%, ou seja, é um esforço significativo. Então eu digo o seguinte, será que um país que arrecada do seu cidadão né, 33% do PIB, ele não poderia por um período destinar 10% do PIB para educação? Eu entendo que sim, né? Eu entendo que sim, até porque, por que se cobram impostos das pessoas, né? O que nós temos que discutir é o seguinte: a tributação é justa? Né? O dinheiro está indo para quem tem que ir, né? essa é a discussão. O peso da corrupção nesse processo, né? quer dizer, essa é uma discussão que nós temos que fazer. Agora, o que nós não podemos, às vezes eu acho, é cair naquela ilusão né? de que é, se cobra muito imposto, porque senão não tem. Quer dizer, eu não consigo. Até porque o que, que ocorreu no Brasil? Foram décadas de educação com baixo investimento. Né? Então, nós temos uma dívida, chamada dívida social. Né? Então, nós precisamos investir também. Né? Por isso é que eu preciso. Ninguém diz que um país tem que gastar 10% do PIB por todos os tempos. Né? Mas, como eu tenho um atraso, é igual aquela casa que ficou muito tempo sem reforma. Né? O que, é que vai acontecer? Eu vou ter que fazer um esforço, né? e depois não, depois é manter. Então, o desafio que eu diria é, primeiro, recuperar o Plano Nacional de Educação. O Brasil é um dos países que menos oferece proporcionalmente educação superior, mesmo na América Latina. Né? Quer dizer, para cada 100 jovens, mais ou menos de 18 a 24, nós garantimos 30 na educação superior. Na Argentina é 60. E com detalhe: né, esses 30 do Brasil, 75% estão na particular. No estado de São Paulo, cada 10 jovens que estão na educação superior, 9 estão numa particular. Né? E tem um grande desafio. Quais são os maiores desafios? Nos extremos, na educação superior e na creche. Por que, que os desafios são maiores? Porque os custos são maiores. Né? Uma creche de qualidade ela tem um custo mais elevado. Custo em educação está associado basicamente a, duas, a três coisas: né? salário, alunos por turma. E jornada escolar. Né? Por isso é que a creche, a educação superior, elas tendem a ser mais caras, porque esses ele elementos nelas são maiores. Eu acho que um elemento que todo brasileiro tem que chamar para si é problematizar né, a questão da emenda constitucional 95. Né? Essa emenda congelou os gastos federais por 20 anos. O que, é que significa isso? Qualquer... Qualquer aumento da economia que o Brasil tiver, e isso vai significar mais impostos, mais arrecadação, esse dinheiro não pode ir para educação, não pode ir para saúde, ele só pode ir para os pagamentos dos juros da dívida pública. Então, eu sei que são temas todos polêmicos, né? Mas eu acho que é por isso que nós estamos aqui, né? Se a solução fosse fácil, ela já teria acontecido. A pergunta do próprio curador, o Bruno Tovar, está acompanhando a gente. O Brasil é um dos países que mais gasta em educação. Como porcentagem do PIB. É, é verdade que o Brasil gasta muito com a educação? O Brasil não gasta pouco com educação, gasta mal. Geralmente, como é que eu meço o esforço educacional de um país em termos de financiamento? O quanto do PIB esse país aplica à educação? Né? O governo usou durante muito tempo 6,5%. meio. vocês terem uma ideia, os países ricos em torno de 6% do PIB, então eu podia dizer: olha, o Brasil gasta mais do que os países ricos. Tá certo? Um pouco a, a questão muito boa do Bruno, né? Hoje os números estão mais limpos, né? A última estatística oficial que saiu, 5% do PIB. Os Estados Unidos também gasta 5. Então, o Brasil gasta o mesmo que os Estados Unidos? É estranho, né? Quer dizer, dá para sentir aí que tem alguma coisa não muito tem alguma pegadinha, né? E qual que é a pegadinha? Ela é simples, né? Quer dizer, o PIB né? O produto interno bruto dos Estados Unidos é muitas vezes maior do que o produto interno bruto do Brasil. Né? E os nossos desafios são maiores. Né? Então, o que nós entendemos como indicador adequado, e nós que eu estou dizendo é o CDE, né? quer dizer, são, quer dizer é, eu preciso ver quanto se gasta por aluno. Está claro que é isso que importa. Né? Quanto que eu tenho para gastar por aluno? Né? E aí, o que, que nós vamos ver? A Finlândia, né? que é sempre citada, que eu posso olhar lá fora, está certo? Então vamos olhar lá fora. A Finlândia, né? Ela gasta por aluno quatro vezes o que o Brasil gasta. Né? Eu posso olhar aqui para dentro também, né? eu posso comparar com as redes privadas. Está certo? A gente tem um bom indicador. Quanto que é uma mensalidade? Não sei se eu estou errado, mas uma mensalidade de uma escola de classe média está na faixa de R$ 2 mil. Reais, né? Acredito. Né? Daí para cima. Né? Se eu for para uma escola de elite. Né? Com certeza eu vou chegar em seis, sete, né? até mais. Por mês. Um aluno da rede estadual paulista recebe por ano em torno de quatro mil. É? Só para entender. E é óbvio, gente, acho que vocês concordam comigo, é muito mais fácil ensinar um menino de classe média né? do que ensinar as crianças e os jovens em famílias que a escolaridade é baixa, né? Então o esforço mundial, na verdade, é sempre dar um pouco mais para quem tem menos. Multiplicar por dois, eu acho que dá, né? Multiplicar por dois significaria no limite poder dobrar o salário do professor, né? Poder melhorar as condições dessa escola, quer dizer. Então, é... e, e, uma, e, e os próprios estudos que você tem alguns estudos internacionais também que reforçam muito isso. O dinheiro não faz diferença. Só que são estudos de países ricos. O que que a mesma OCDE diz? O dinheiro começa a não fazer diferença quando eu chego num patamar de 40 mil dólares por ano para formar um aluno na educação básica. O Brasil tem um patamar que é a metade disso. Percebe? Então o que eles dizem é o seguinte: o dinheiro começa a não fazer diferença a partir de um patamar que é o dobro do que nós estamos. Em patamares abaixo de 40 mil dólares, o dinheiro faz a diferença. E tem algumas outras pesquisas que mostram o seguinte: o dinheiro faz principalmente diferença em relação às crianças mais pobres, que é um pouco aquilo que eu falei. Quer dizer, uma criança que tem jornal em casa, que tem computador, né, essa criança talvez seja mais barato ensiná-la. Né? Talvez a escola não precise disso, né? porque em casa ele tem. Agora. Para as famílias mais pobres, ou ele tem esses recursos na escola, ou ele não tem. Né? Então, o insumo, né? o ingrediente, lembrando o nosso bolo, né? não dá para fazer um bolo. Até dá para fazer um bolo de farinha e água, mas não vai ficar um bolo né? que de fato sustente. Uma pergunta que veio do público: a Carolina, ela diz assim: é o que nós, enquanto cidadãos comuns, podemos fazer para ajudar a melhorar a educação no Brasil? Gostaria de saber medidas concretas e factíveis. Eu acredito muito nos mecanismos de participação. Né? Quais são esses mecanismos de participação? Todas as escolas públicas, por lei, elas têm que ter algo que se chama conselho de escola, colegiado escolar. Né? De uma maneira geral, os colegiados têm representação de pais, de alunos. De professores, da direção da escola. Então, eu acho que esse é um mecanismo. Né? Eu começo a cobrar lá na ponta. Né? Eu, meu doutorado foi sobre o conselho de escola e, e o, qual foi a principal conclusão? É o que eu chamo de democracia do ônus. O que é a democracia do ônus? Quando a escola ganha um dinheiro, né, pra, que, e aí seria legal chamar a comunidade para dizer onde eu quero aplicar esse dinheiro, você não chama a comunidade. Aí eu preciso expulsar aluno. Bom, alguém quer expulsar aluno? Ninguém. Aí eu chamo o conselho. Percebe? Então, a democracia do ônus. Caiu o um muro, não tem dinheiro. Aí eu chamo o conselho. Então, quer dizer, nós precisamos mudar essa lógica. Né? Quer dizer, a participação não pode ser um ônus. A participação tem que ser um bônus. Outra instância de participação importante são os conselhos de educação. Né? Eu acredito muito nesses mecanismos. A expansão que houve na educação brasileira ela foi fruto. Da participação cidadã. É, quer dizer, por que nós temos uma boa Constituição no que, se, no que refere à educação? Porque houve uma participação ativa né, no, no processo constituinte dos movimentos sociais de educação. Acho que vale a pena as pessoas também procurarem. Né? Eu citei aqui a campanha, mas tem vários movimentos né, de sociedade civil um pouco aprender com a experiência ambiental. Né? A gente acha que as ONGs são só do meio ambiente, né? Quer dizer, nós temos ONGs de educação. Eu só brinco que tem ONG que tá atrás do dinheiro e tem ONG que tá atrás do direito. Eu gosto mais das ONGs que estão atrás do direito, ou seja, não preciso de muito dinheiro para ir para a rua e brigar por uma escola pública de qualidade, né? Eu pelo menos sou um pouco por esse caminho, assim. Eu eu acho que o, o que a grande nós da universidade tem uma obrigação da pesquisa, tem uma obrigação, né? O cidadão, eu acho que ele tem essa obrigação de participar nas instâncias, né? E gritar é, não, não, eu não conheço outra fórmula no mundo. Agora o que desejo é que você aprenda a dançar. Lição de Zaratustra, que dizia que para se aprender a pensar, é preciso primeiro aprender a dançar. Quem dança com as ideias, descobre que pensar é alegria. Se pensar lhe dá tristeza, é porque você só sabe marchar, como os soldados em ordem unida. Saltar sobre o vazio, pular de pico em pico, não ter medo da queda. Foi assim que se construiu a ciência. Não pela prudência dos que marcham, mas pela ousadia dos que sonham. Todo conhecimento começa com o sonho. O conhecimento nada mais é que a aventura pelo mar desconhecido em busca da terra sonhada. Mas sonhar é coisa que não se ensina. Brota das profundezas do corpo, como a água brota das profundezas da terra. Como mestre, só posso então lhe dizer uma coisa. Conte-me os seus sonhos para que sonhemos juntos. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. O ensino médio hoje cabe todo mundo no ensino médio. Só que o jovem não quer ir para a escola, porque é uma escola que não faz sentido. Como fazer a escola ter sentido? Né? Como eu não preciso de... O muro, em geral, é feito por quê? Para a turma não pular, mas para o aluno também não sair, né? Quando você vai fora do, do, do país, o que, que você observa? As escolas misturam, né? Não há, muitas vezes, a divisa onde acaba a escola e começa a praça.